Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Um vídeo muito especial porque hoje, meu, dia 14 de junho de 2022, graças a vocês que têm por mim um amor e paciência tão grande, alcançamos os primeiros 100 mil maninhos e maninhas acompanhando o trabalho no canal. Começo esse vídeo agradecendo mesmo cada um de vocês por tudo que vocês fizeram por mim até hoje e por simplesmente terem mudado a minha vida. Eita, falta 10! Vamos lá, se inscreve falta... aí, povo, vai. Falta 6! 6, ó, pronto. Falta 4! Já foi. Como é que você consegue ver tão rápido? Falta 9! Ah, você tá no aquele bagulho countdown ou não? 100 mil inscritos, cara! Aí! Deixa eu ver. Aí, galera! Puta, não acredito, cara! 100! É que minha plaquinha de prata não tá aqui, mas senão eu mostro. Você vai ganhar, mano. Ai, galera, bora! Nossa, velho! Puta merda, cara! No vídeo de hoje eu vou fazer um resumo das principais novidades que foram anunciadas no primeiro evento feito em comemoração aos 15 anos da franquia Assassin's Creed. E sim, galera, pelo que eu pude entender, nós teremos vários mini-eventos ou novidades, né, sobre a franquia daqui pro final do ano. Inclusive, outra live como essa já está, né, agendada para acontecer em setembro. E é bem possível que, galera, o remake do primeiro game apareça nessa data. E mais para frente eu vou explicar para vocês, vocês vão entender o porquê eu tô falando isso. Bom, vamos lá. Assassin's Creed Valhalla vai receber um novo conteúdo gratuito para todos os jogadores e ele se chama A Saga Esquecida. Esse é um novo modo, né? Um novo modo de gameplay para Assassin's Creed Valhalla, onde Eivor vai até Niflheim enfrentar Hela, a filha de Loki e os seus monstros. Aparentemente é um modo roguelike, pelos que eles disseram aqui. A gente não entende muito bem ainda como vai funcionar na prática, né? Mas foi dito que vai ser um modo roguelike, no qual a gente vai enfrentar diversos inimigos, até mesmo um dragão que foi mostrado ali. Creio que depois tendo como boss final a própria Hela para fechar com chave de ouro. Acertamos mais uma vez, né? Porque a gente fez um vídeo há um tempo atrás onde comentamos que Niflheim seria o próximo capítulo da história de Eivor, né? Da história de Odin. E sim, galera, se concretizou. Não temos uma data fixa ainda, beleza? Mas reforçamos que é um conteúdo completamente gratuito. O diretor de conteúdo Endgame, José Araiza, ele confirmou que até o final do ano nós teremos ainda um outro conteúdo final para Valhalla, focando na história da Eivor. E a gente já sabe que também vai ser gratuito, só que anunciado em algum outro momento, tá? Provavelmente no evento barra live aí de setembro eles possam mostrar isso aí também. Então, recapitulando, os dois conteúdos próximos, né, massivos, maiores aí, de Assassin's Creed Valhalla, vão chegar gratuitos para todos os jogadores que possuem o game. E isso é muito legal. O Discovery Tour Viking Age, versão, né, do Discovery para Valhalla, vai receber um modo separado do game original para que mais e mais pessoas possam usar como material de ensino sem a necessidade de ter aí o jogo propriamente dito, né, o jogo base. Só para vocês terem uma ideia, a Ubisoft ela tá em parceria com uma universidade do Canadá para que os Discovery Tour, seja Egito, Grécia e Viking, sejam utilizados em sala de aula. Isso é muito foda, é muito legal. Quem ainda não jogou nenhum dos Discovery Tour, é sério, meu, se você começar, se você gosta, né, de história, você vai dar início e não vai parar até ter conhecido tudo. São muito bons. Assim como a gente já havia teorizado no canal e agora se tornando uma verdade, Assassin's Creed Origins vai estar disponível gratuitamente para que todos possam testar do dia 16 ao dia 20 de junho. Aquele lance de final de semana gratuito. Lembra que quem baixou aí a DLC... A DLC não, os 60 frames, deu um bug que ficava numa tela travada falando para comprar a versão final e tal. Enfim, é real, tá?
O jogo, ele tá no Game Pass e o pessoal do Xbox, do PC e do xCloud podem jogar pra sempre o game final tranquilo. Mas quem tem PlayStation pode agora testar o game neste final de semana. Então fica ligado, tá? Aconteceu exatamente a mesma coisa com o Odyssey, né? 60 FPS primeiro, final de semana gratuito e depois, pô, crossover. Será que a gente vai ter o crossover ou o conteúdo extra de Origins mesmo? Mano, eu tô muito ansioso pra isso e ainda acreditando que vai chegar. Um novo site foi construído para que a comunidade possa participar da comemoração dos 15 anos de Assassin's Creed e ganhar prêmios semanais. Se possível, ainda hoje eu vou postar um vídeo mostrando na prática como funciona o novo site, os desafios no qual toda a comunidade vai poder interagir semanalmente e conto com vocês para que todo mundo possa mesmo fazer e compartilhar as opiniões nas redes sociais sobre tudo o que forem fazendo durante essas próximas semanas lá no site, tá? A começar, você pode agora mesmo já compartilhar nas redes sociais suas boas memórias com a franquia Assassin's Creed usando a hashtag AC15. Pode utilizar a partir de hoje e coloca pra seguir, cara, essa hashtag pra ver como que tá o hype da galera e o que eles estão marcando, quais são as memórias, né, mais marcantes do pessoal. Só pra reforçar, galera, em setembro, né, que eu falei pra vocês que vai rolar um evento pra revelar o futuro da franquia e tal, pessoal, aparentemente, né, todas essas comemorações e tal, elas vão encerrar em setembro com esse evento. Então eu acredito mesmo que nesse evento a gente possa ver um anúncio pesado voltado para games, um novo título, né? Possível remake, enfim. O futuro da franquia para mim é isso, né? Games em primeiro lugar. Inclusive, eu vou pegar aqui até um adendo que o pessoal da Axis The Animus já comentaram no Twitter. Que, galera, existem indícios de que realmente um remake possa estar a caminho aí. Primeiro, quando nós vimos o trailer, né, no evento de revelação, o trailer ali de Assassin's Creed, tá diferente a definição, a saturação do trailer original. Vocês podem comparar aí. O último jogo que vai ser comemorado, né, nesse roteiro aí até setembro é Assassin's Creed 1, o primeiro. E sem contar que se vocês entrarem no site, vocês têm lá para poder baixar um novo fan kit. E nesse fan kit tem várias pastinhas com cada um dos games. Se nós entrarmos no primeiro game, no Assassin's Creed original, existe até um novo logo para ele. Mano, eu tô esperançoso, pessoal, que nesse evento de setembro, até lá, se não nele, nós vamos ter aí de fato a revelação do remake que a gente tanto quer, né? Bom, no final da live eles mostraram um pouco mais aí sobre os eventos extra-mídia, e embora não tivéssemos aí nenhuma notícia ainda sobre as séries da Netflix, a gente pôde conhecer um pouquinho mais dos podcasts que estão disponíveis, disseram que vão estar fazendo mais, inclusive existe um podcast hoje já disponível pra galera poder ouvir, né, localizadinho, então isso é indício legal de que os próximos também sejam localizados pro nosso idioma, isso é muito bom. Fazer um jabazinho aqui também pro podcast de Valhalla, no qual eu pude participar com os maninhos Beto Estrada, o Luck Salamander e o Sidão do Game, que tá bem legal também, tá? Dá uma olhada lá, jabazinho do Liu. É. Também falaram sobre os futuros livros e HQs que serão lançados esse ano, e eu particularmente tô bem hypado pra poder ver um pouco mais do Assassin's Creed The Magus Conspiracies. Eu acho que é assim que fala, né? A Conspiração Magus, algo assim, que parece ser um livrão. O evento, infelizmente, ele esfriou bastante, porque a gente teve muito bate-papo entre a galera da Ubisoft News com, né, o produtor lá, o José Araiza e tal. Tivemos acho que mais de meia hora de gameplay e eles batendo papo. O bom é que eu tive a companhia do Maninho Sidão e também do Luck e a gente ficou batendo nosso bate-papo aqui de boa, né, com vocês no chat. Foi bem bacana, aliás, agradeço muito cada um que participou e aos dois, né, em especial por estarem ali comigo, né, nessa data que pra mim foi tão especial por alcançar todos juntos os 100k, meu. Galera,
É assim, eu como um bom fã, eu fico feliz em saber que a minha franquia não tá parada e que de tempo em tempo, né, até o final do ano, a gente vai ter mais comemorações, mais revelações. Continuo firme acreditando que o meu remake vem até setembro, mano. Um anúncio, alguma coisa aí, tá? Comenta o que você gostou, o que você não gostou do evento, de tudo que falei, se faz sentido pra você. E, cara, se tu acredita nesse remake, coloca aí hashtag remake1, beleza? Pra eu saber que você viu o vídeo inteiro até aqui e tá comigo nesse mesmo pensamento de que o Altair vai voltar e vai voltar nadando, moleque. Espero que vocês tenham gostado de tudo, um beijão, fiquem com Deus, até a próxima, pessoal. Valeu!